que eu gostaria é de mostrar para os outros, para todos os outros, sejam lá quem forem os outros, que tudo é possível. Que se você faz, que você se você faz com amor, com esforço, com dedicação, se você faz o seu dever de casa, se você acredita em você, passa a gostar de você. E, ao mesmo tempo, aprende a escutar uma opinião oposta à sua, ou que vai contra aquilo que você acredita, e você usa isso, você chega lá. Você pode ser a pessoa mais inteligente do mundo, se você não faz o seu dever de casa, você não vai chegar a lugar algum, né? Eu fiz o meu dever de casa. Eu fiz o meu dever de casa no Brasil e eu fiz o meu dever de casa aqui. Foi um dever de casa acadêmico, mas também foi um dever de casa social. E como cidadão, né? Como cidadão brasileiro, como cidadão americano, e agora, por que não, como cidadão global? Muito esforço, autoaceitação e amor ao próximo. Take a deep breath.